Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao Unicentro, seja bem-vindo ao Bacharelado em Administração Pública. Eu me chamo Elaine Maria dos Santos, sou professora aqui na Unicentro, do Departamento de Administração. Atualmente eu estou atuando na UEL e vou trabalhar com vocês a disciplina de Introdução à Educação à Distância. Vou contar um pouquinho para vocês, né, da minha trajetória profissional e também como que a disciplina foi pensada, como ela foi concebida, tendo em vista que ela é a primeira disciplina do nosso curso. Tá? Bom, falando um pouquinho de mim, então, eu me graduei na Universidade do Estado de Minas Gerais. Em 2001, eu fiz uma especialização, foi na Universidade Federal de Lavras, em Informática para Educação. Nessa especialização, foi o meu primeiro contato com a educação à distância, porque era um curso híbrido à época. Depois, em 2003, né, eu passei no concurso aqui na Unicentro, ingressei como docente da universidade. Depois, fui para o mestrado. Meu mestrado foi feito na USP, na Escola de Engenharia. No mestrado, eu consegui aprofundar, né, as minhas pesquisas em educação à distância, desenvolvi no mestrado uma pesquisa com estilos de aprendizagem para estudantes de educação à distância. Logo em seguida, eu fui para o doutorado. No doutorado, eu modifiquei um pouquinho, né, fui trabalhar um pouco com a parte de avaliação de cursos, estruturas de avaliação, mas também dentro da educação à distância, tá? Fiz, né, nesse meio tempo aí do doutorado, fiz uma outra especialização em design instrucional para educação à distância, na Universidade Federal de Itajubá. Fiz junto, né, com o doutorado, foi bem puxado, mas foi uma experiência muito interessante. Por quê? Porque eu tive condição de conhecer todos, né, conhecer e vivenciar todos os sujeitos da educação à distância. E isso foi muito rico para minha formação, tá? Eu trabalho diretamente com a educação à distância desde 2008, né, que a gente já começou a desenvolver. Depois eu fiz uma pausa aí enquanto eu estava num cargo administrativo, e o ano passado eu retornei, né, na atuação na educação à distância. Agora eu vou trabalhar com vocês a disciplina de introdução à EAD, e eu também vou falar um pouquinho como ela foi concebida, como ela está planejada. Tá? Bom, então, primeira coisa, né? Essa disciplina ela foi pensada em três grandes grupos, né, de atividades, ou seja, três unidades de estudos. Dentro de cada uma dessas unidades de estudo, a gente tem um conjunto de atividades, certo? Essas atividades, elas podem ser atividades avaliativas ou não. Mas é importante que a gente, né, tenha esse controle, né, e façamos todas as atividades. Por quê? Porque elas ajudam no, na internalização do conteúdo, na construção do conhecimento. Também, né, para essa oferta, nós estamos trazendo aí uma novidade, uma inovação, que é trabalhar com a interdisciplinaridade. Então, professor Cláudio, que vai trabalhar com vocês filosofia e ética, o professor Rafael, que vai trabalhar teorias da administração, e eu, né, nós pensamos em uma atividade. Nessa atividade, é uma atividade interdisciplinar, ou seja, o que que é isso, né? É uma atividade que tem conteúdos das três disciplinas. A gente integrou esses conteúdos de forma que vocês possam, né, tá trabalhando um conteúdo, mas já está, né, enxergando possibilidades nas outras disciplinas, que são as que virão logo em seguida da nossa. Então, nós, né, chamamos essa atividade, ou esse desafio, né, que é um desafio, né, trabalhar a interdisciplinaridade, de interação na tecnocrítica. Uau, que isso, né? Bom, gente, é só o nome que é difícil, mas é uma coisa bem interessante. É isso que eu acabei de falar para vocês. A gente tentou ligar, né, ou interligar conteúdo das três disciplinas numa única ação. Então, eu espero que vocês gostem, ficou bem legal, ficou bem bacana, né? Vai ser muito interessante trabalhar dessa forma. Outra inovação que a gente tem, né, outra coisa interessante, é que nas nossas aulas online, né, nós teremos toda semana. Então, toda semana nós vamos ter aquele momento que nós vamos estar ali, né, online, remotamente, mas não estar junto virtual. Então, é o momento que a gente vai tirar dúvidas, é o momento que a gente vai ajustar os conhecimentos, aprofundar esse conhecimento, é o momento que a gente vai dar os encaminhamentos, tá? E sobre tudo é um momento de aproximação,
Tá? A gente precisa criar esses laços, a gente precisa criar esse vínculo. Por quê? Porque nós queremos, né, fazer da nossa sala virtual um espaço agradável, um espaço de aprendizagem, certo? Então, nas aulas online, elas acontecerão no período da noite, toda segunda-feira, o cronograma já está lá no Moodle. Quem não pode participar, não precisa preocupar. Tá? Nós vamos gravar essas aulas online e vamos disponibilizar no nosso na nossa sala virtual, tá bom? Outra coisa importante também a ser dita é sobre o sistema de avaliação. Então, o nosso sistema de avaliação, ele é formativo. O que que é isso? É aquele que vai sendo realizada dia a dia. Unidade de estudo a unidade de estudo. Como a gente tem três unidades de estudo e a gente tem várias atividades distribuídas ali dentro, são essas atividades que depois vão fazer aí o cômputo da sua nota final. Por isso a importância de realizá-las no tempo, né, correto. Tá bom? Depois, né, a gente também gostaria de destacar a importância desse trabalho na educação à distância, que é um trabalho colaborativo, né? Nós não sabemos se vocês já se conhecem, mas é nessa disciplina que a gente vai começar a trabalhar isso. Nós vamos tentar, né, fazer com que vocês tenham essa maior aproximação. Sabemos que tem vários, né? Nós separamos em polos, mas a gente tem os alunos dos polos, mas vamos tentar sair do nosso polo. Né? Vamos conhecer um pouco mais. Então, a gente pensou uma disciplina que seja dinâmica e, claro, né? Construída em várias mãos ou realizadas em várias mãos. Então, nós contamos com vocês justamente para a gente dar esse caráter, né? Esse caráter aí, dinâmico da nossa disciplina. Bom, nós queremos, né, gente, reforçando que essa disciplina seja o começo, né, a primeira de outras que virão aí ao longo de toda a formação de vocês, né, da gente ter condições, né, ter capacidade de criar esse estar junto virtual, de modo que ele possibilite, né, a construção do conhecimento, compartilhamento do conhecimento, tá? Que seja um ambiente bastante agradável, porque nós passaremos um bom tempo aqui, né? Especialmente vocês, tá bom? Bom, então eu espero vocês, conto com a presença de todos e até lá. Tchau, tchau!